Convidados que disse a Vanessa aqui para mim na hora que eu os cumprimentei. Foi lindo. Foi lindo porque há uma sinergia quando todos, né, colocam seu amor, quando todos participam, igual todos vocês, convidados, padrinhos, madrinhas participaram, eu quero agradecer. E aí a banda, o músico, né? A gente podia ficar sem falar e só ouvir ele cantar, que canta bem pra danar, né? Parabéns a todos, uma boa festa. Muito obrigado.